pra galera. Não sei se vai dar pra gravar não, vamos ver, vou tentar, hein. Rafael aqui do Canil Gamabu, pra atualização do Cruel aí, galera. Todo mundo tá me pedindo pra ver como é que tá o Cruel. O Cruel tá com, acho que 10, 11 meses. Eu vou confirmar a idade ao certo na descrição do vídeo, eu tô gravando agora. Mas quando eu vou colocar a descrição, eu vou botar a idade correta dele aqui, tá? Então espero que vocês gostem aí. O Cruel é filho do Chihu, que tá com o amigo Felipe lá em São Paulo do Canil. Mano, esqueci o nome do Canil do Felipe, mas todo mundo conhece o Felipe, é o Satã. Beleza? E a mãe dele é a Russa, minha melhor fêmea, né? Aquela que eu realmente respaldo o meu trabalho. Então espero que vocês gostem aí do animal, tá? Vou gravar o melhor possível. É a segunda vez que ele tá vindo na rua, então é um cachorro que passeia com frequência. Então eu espero de verdade que vocês gostem aí. Mas ele é um cachorro medroso, galera. Ele nem anda sozinho porque ele tem medo. Pra ele sair do lugar, tem que agachar do lado dele. Então é bem difícil realmente, tá? Mas a ideia aqui é mostrar pra vocês como é que o animal está e eu espero que vocês gostem, tá? Bora! Bom, galera, tá aí a Ana Clara tentando ajustar ele. Como eu falei, ele é um cachorro que só veio na rua duas vezes. Então ele tem bastante medo, ele nunca veio à praia. Primeira vez que ele tá vindo à praia também, barulho da onda. Tem medo de ir na rua, então não é muito fácil. Mas dá pra vocês terem noção da pressão que o dog tá. Olha a largura do peito. Minha filha, dá uma... É que ele tá com o peito muito aberto, assim. Isso, levanta. Isso, tá bom assim, tá bom. Deixa eu mostrar o bicho. Levanta o queixinho dele pro pessoal poder ver. Só um... Olha isso, galera. É um cachorro bruto, né, galera? Um cachorro realmente com uma frente destruidora, uma boa cabeça. Deve ter os seus 67 aí de cabeça, 66, por aí. Tá bom? Então é um cachorro realmente bastante interessante. Lembrando que ele é só um filhote, então fica difícil realmente da gente precisar onde ele vai parar no aspecto de evolução muscular e fenotipagem. Mas é um resultado realmente maravilhoso até aqui, por se tratar de um filhote principalmente. Queria fazer um vídeo dele com a boca fechada, mas como ele tá ansioso, né, ele tá com medo aqui na praia, vai ser bem difícil. Para vocês poderem ver bem a expressão dele, é um cachorro muito bonito. Mas eu não sei se vai rolar não. Ana Clara, tenta fechar a boca dele, ver se você consegue. Fica segurando para eu poder gravar um pouquinho. Isso, mas vai no amor para ele não ficar com medo. Vai no amor, vai no jeitinho. Ela é pequenininha, né, galera? Para ele, que é muito grande, fica difícil realmente ela conseguir aí. Mas é um cachorro avassalador. Aí, a frentona do bitelo. Cruel. Sentado. Beleza? Vê se ele anda um pouquinho com você, amor. Beira na praia. Vê se ele anda com ela um pouquinho, né, galera? Mas olha, ele tem bastante medo, como vocês podem ver. Ele só quer vir atrás de mim. Aquele suco médio ali no pescoço, né? Aquela vaga no pescoço, que é o suco médio, o músculo rumboide. Ele tem também bem marcado, ó. É um bom posterior também. Tenta chegar com ele mais perto da água, ver se ele vai. Ó. Então tá aí, eu vou tentar dar uma atualizada nele lá no quintal também. Eu vou complementar esse vídeo aqui. Lá no quintal, porque lá ele fica mais à vontade, né? Que ele já está acostumado. Aqui ele realmente tá muito retraído. A gente não vai conseguir fazer um material legal para vocês poderem ver o bicho correndo. Tá vendo? Ele tá com o rabo entre as pernas. Então tá bem difícil. Tenta dar uma meia corridinha com ele, Ana, ver se ele vai. Não, não puxa não, não puxa não, senão vai ficar com medo, né? Ih, já deitou. Ó. Como vocês podem ver, ele tá com muito medo, ó. Quem entende de comportamento canino aí sabe que o animal tá com medo, então não tem condição da gente fazer um bom vídeo para vocês avaliar as angulações, a linha de dorso. Fica difícil porque realmente o animal tá com medo. Tá bem? Então, o melhor possível. Vem pra cá, Ana! Vou tentar o melhor possível aí para vocês. Mas lembrando que eu vou tentar complementar esse vídeo aqui lá em casa. Tá bom? Que não vai ficar tão bonito, não tá feio, mas a gente
lag. Bom, galera, eu vou acabar de gravar o vídeo aqui na praia mesmo, porque em casa eu não vou conseguir gravar, então vai ficar um vídeo curto, não vai ficar muito bom, né? Vocês não conseguiram ver o animal com toda a sua qualidade e também defeitos e tudo mais. Mas a gente tentou fazer o melhor possível aqui, cara, de acordo com as possibilidades, ó. Tá aí o animal, tá? Espero que vocês tenham curtido realmente o cão. É um dog fantástico que, apesar de ser jovem ainda, quem conhecer esse animal aqui ao vivo, eu tenho certeza que vai se agradar, tá? É um cão que ainda tem defeitos, ainda tem um pouco de característica do bulldog, que me incomoda um pouco, mas é um excelente cão, é uma excelente ferramenta para trabalhar e a gente continuar a seleção, tá bom? Então tá aí, vamos tentar dar uma andada com ele, para vocês pelo menos poderem ver o animal se movimentando alguma coisa. Eu não vou tentar nem correr, porque ele não vai correr, tá com medo, mas pelo menos uma andada eu acredito que dê para fazer. Vai, Ana, tenta fazer com ele. Sempre beirando aqui, ó, esse pedacinho da praia aqui, ó. Vai lá, Cruel, vai lá com a sua irmã, vai. Vai, vai, vai lá com a tua irmã, vai, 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 vai. Olha, não quer sair de perto de mim, galera, tá vendo? Então é realmente bastante difícil, cara, bastante difícil. Vai tentando, Ana, vai tentando, de repente consegue gravar alguma coisa. Tenta passar pra lá, Ana, pra lá, ó, vê se consegue ir pra lá. Tá aí, galera, o Cruelzão é o sangue do Tief bastante concentrado, o sangue do Lil Tief e o sangue do Berzila, tudo concentrado aí, tudo num pacote só. Esse cachorrinho aí tem a cor, tem o gentry, tem o DNA provavelmente completo e tem um sangue muito concentrado aí, das duas maiores lendas da nossa raça, os dois cães mais importantes. Só pra fechar aqui, Ana, tenta armar ele sentadinho pra gente pegar o mar de fundo e fechar o vídeo. Cruelzão. Será que ele senta? É, até pra sentar é difícil, galera. Pera aí. Vamos, Cruel, vamos, vamos. Vamos, meu pai. Senta. Vem cá, vem, vem, Cruel, vem. Sai, solta ele que ele vai vir em mim e você bota ele sentado. Vem. Tá aí. Pronto. Agora é só sentar ele. Senta, arruma ele aí bonitinho, bonitão. Pra gente pegar o mar de fundo e fazer a capa do vídeo. Puxa a guia para trás e empurra o bumbum. Puxa essa patinha aí para trás. Essa, é, para junto do corpo. Isso. Agora fica segurando bem pertinho ali para você poder... Isso. Então, para fechar o vídeo aí, tá, galera? Não sei como é que tá o vento, mas tá aí o Cruel com o mar de fundo. Ei! Vira o olho dele pra cá, fica segurando, não tem problema não, é vídeo. Ajeita a patinha dele aí. Aí, galera, tá aí o bichão. Né, Cruel? Espero que vocês tenham curtido, galera. Fiquem todos com Deus aí, tá aí, é uma bomba Cruel. Nosso filhotão, Tri Chocolate Merlin.